apenas mais um apiadeiro por onde segue o meu comboio em direção a lado nenhum. Mas para ti, pode ser o começo de uma viagem que não queres fazer. Bem, isto é a primeira vez que eu cá venho, mas já vi que foi um ótimo dia. As emoções estão ao rubro, não é? Diante de vós, o excelente mais português do mundo. Ainda bem que já chegaste. Podemos falar um bocadinho no meu gabinete. Claro. Mas fiz alguma coisa de mal? Mas isso não vai resultar. Sabes bem o que eu quero. Eu ainda não tinha reparado. Não. Sim, meu amor. Ouça, a verdade é que eu e a Laura nos costumávamos encontrar nesse hotel de vez em quando. Era sempre eu a marcar tudo com um nome falso para evitar problemas. Eu sei que fiz mal as coisas. Eu sei que fiz más escolhas. Sei que te magoei a ti e muita gente. Mas é por isso que eu estou aqui. Mas sabes porquê é que eu estou a dizer isto? Porque amanhã eu queria ir passear e gostava muito que viesses comigo. Eu acho que ela não gosta de mim. Sempre foste muito perspicaz, Rita. Meninas! Bom drama. Sabes que eu às vezes pergunto-me se é que eu te conheço realmente, não é? Aquela sensação de... do tempo parar quando nós já estávamos juntos. Aquela paz. Aquele sentimento único de que só contigo eu me sentia completo. O que é que posso fazer por si? Nada. Ninguém pode fazer nada pelos outros. Só nós podemos fazer algo por nós próprios. Por mais que queira, não sou mais uma oportunidade. Tu és a mulher da minha vida. E tu achas que estás preparado? Eu acho que com um bebê no colo neste momento, mais preparado é impossível. Passou rápido o tempo. Certo. Do dinheiro que houver no banco. Porque eu venho depositar todo o dinheiro que existiu no cofre. Corta, corta!